peraí. Não vai dar. Ô louco, Juninho. Nossa. Gravando? Vai. Fala, galera do nosso canal, eu sou o Juninho e estamos no segundo vídeo de 2018. Dessa vez aqui na Palhares Sport. Tô animado porque, né, começo de ano. No finalzinho do ano passado eu tava gravando já assim, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, agora eu tô assim, ó. Vamos gravar, hoje tem mais 3 vídeos pra gravar esse, mais 3, então são 4 vídeos. Ó, você que é novo no canal, já vou falar pra você, se inscreva no canal. Nossa meta que a gente estabeleceu é chegar em 2 milhões de inscritos até março, pode ser qualquer dia de março. Então ó, você que gosta aí de ajudar o vosso canal, vamos com tudo divulgar esse canal mais do que nunca. Porque chegar até 2 milhões de inscritos até março vai ser muito difícil, beleza? Mas vamos correr aí que a gente consegue. Então desce um pouquinho aí a tela, clica no botão inscrever-se, que você vai receber 2 vídeos de alta qualidade, um às 10 horas da manhã e o outro às 18 horas da tarde. E aí, Arthur, como é que você tá, velho? Chega aí, chega mais. E aí, galera, vamos com tudo 2018? Ó, galera tá se perguntando, todo mundo se perguntando, você vai aparecer no canal em 2018 ou não? Então calma, velho, calma, porque você já tá dando cambalhota, ele tá muito apressado. Com vocês, rufem os tambores, a primeira cambalhota do Arthur em 2018. Vai lá, capricha, Arthur. Meu, vem pra cá agora, vem pra cá agora. Vem no mortal, vem no mortal, estrela imortal. Nossa, velho. Arrancou saudade disso. Arthur, hoje a gente vai trazer um vídeo que a galera gosta muito, então já tem que deixar muito like. Ouviu? Deixa muito like aí. Que vai ser atacante versus goleiro. Quem que você acha que vai ganhar? Eu. Por quê? Porque eu sou o goleiro. Ó, a gente trouxe mais 2 convidados hoje. Um é o Rodrigo, o outro o Shima. Um vai ser o atacante, o outro goleiro. Beleza? Então já deixa agora nos comentários quem você acha que vai ganhar. Hashtag atacante ou hashtag goleiro. Já deixa agora. Bateu uns 10 mil comentários, a gente tá lendo. Então eu vou chamar meu parceiro de ataque pra tentar vencer os goleiros. Shima, vem aí e se apresenta. E aí, galera, eu sou o Shima, vou estar representando os atacantes hoje. Vamos deitar nos goleiros aí. Então o Shima vai ser do meu time. Agora, Arthur, vem aqui e chama o seu parceirinho. Vou chamar um goleiro que é melhor que eu. Vem aqui, Rodrigo. Fala, galera, eu sou o Rodrigo, vou ajudar o Arthur a ganhar no molechado dele. Então vai ser fácil hoje, porque Rodrigo e Arthur no gol, os 2 piores goleiros que já apareceu aqui no canal. Tenta, deixa aí nos comentários, hashtag atacante, vamos lá. Vai, vamos começar. Primeiro desafio escolhido pelos atacantes, eu e o Shima, vai ser uma coisa que tem a ver, né, com o finalizador. Aquele cara que tá sempre esperto ali, que é a bola trabalhada na lateral, cruzou, o atacante vai ter uma chance pra finalizar com apenas um toque, beleza? 3 chances pra mim, 3 chances pro Shima. E vamos ver quem vai ser melhor. Quem que você acha? Deixa aí nos comentários, não esquece. Olá! Fazer o quê? Ó, por enquanto, 2-1 pros goleiros, beleza? Vai lá, Shima, cruze. Primeira. Tá lá! Vai, goleirão! Adivinha, Rodrigo! Manda o Rodrigo adivinhar o número da Mega Sena também. Nossa, meu! Eu não creio! Meu Deus, que paulada, hein? Deu sorte, Arthur. Tá com sorte, hein? Vamos pra última por enquanto. 3-2 para os goleiros. Não esquece. Hashtag goleiro ou hashtag atacante? Pode me zoar, vai. Pode me zoar. Essa foi horrível, eu não acredito, velho. Eu não acredito. Vai lá, então agora um goleiro escolhe o desafio.
Conversei com o Rodrigo, o desafio que a gente vai querer vai ser o seguinte: tem que rolar a bola de trás e o cara vem pegando e batendo de primeira. Fechou? Isolados pra ele. Isolados, isolados. Ele zoou o Rossini na edição do vídeo e faz pior. Ai, cacilda. Ficou praticamente impossível de ganhar esse desafio, velho. 7-2 para os goleiros. Defendeu de joelho, de joelho. Você tá de sacanagem. É impossível fazer gol. Entra um bom, sai o outro, é bom também. É impossível. Acho que tá 9-2, já perdi as contas. Só que o último vai ser alguma coisa pra facilitar. Vamos! Uma tinha que fazer, né? Uma. 9-3. Vamos pro último desafio com uma esperança. Vamos fazer um mano a mano com o goleiro. Porque, né? Atacante, finalizador, tudo a ver. E a gente vai ter mais chance, né? Agora é mais difícil pros goleiros. Shima, não me decepciona. Primeiro. Esse aí é mais fácil pra gente, né? Só que o goleiro ficar lá dentro do gol, vai pegar. Segundo. Vai no gol! Vai, caramba! 9-5! Vai no gol! 9-5, vamos! Temos chance. 9-6, velho. 9-6, né? A gente ainda tem chance. 6, 7, 8. Vou ter que fazer os 3. Ai, ai, ai. Pra empatar. Vamos lá. Primeira dos 3 tentativas que eu tenho que guardar. Vai. Então vai então, bobo. Tá lá! Tá lá! Falta duas. Vai. Vamos lá, pessoal. Segunda tentativa. Eu preciso fazer esses dois. Meu Deus, vai! Última tentativa, último chute. Se eu fizer, a gente empata com os goleiros e vai pro desafio final. Se eu errar, já perdemos. Então, quem votou aí, hashtag atacante, me desculpa se eu não fizer. Os goleiros jogam demais. Vamos lá. Última tentativa, última tentativa, última tentativa, última tentativa. Eu não acredito que ele pegou. Meu Deus, que defesaço. Parabéns, Rodrigão. Os goleiros levaram a melhor. Parabéns aí, ó. Não, na moral, tomar os dois. Eu só faltava o Gonzo aqui, daí não saía nenhum gol. Fimar. Valeu.
Precisa aprender a cabeçar, né? Não sei, nunca soube. Bom, esse foi o vídeo. Se você quer a revanche, porque eu quero, você não quer, Chico? Quero, quero. Vamos tentar. Deixa muito like aí, comenta bastante, beleza, no vídeo. Se inscreve no canal. Ó, Instagram, todo mundo tá aqui. Fica todo mundo parado, vai aparecer na pessoa. Vou tirar todo mundo, vou deixar só o meu. Instagram, segue todo mundo lá no Instagram. E comenta na última foto da pessoa o que você achou dela no vídeo. Jogou bem? Sim. Jogou mal? Fedorento ou muito bom? Beleza? Até o próximo vídeo. É nóis.